No vídeo de hoje eu vou te falar um pouco sobre essa caminhonete, como foi a experiência, né, de ter dirigido um truck durante mais de 10 dias aqui em Alberta. Quero mostrar, ó, alguns detalhes interessantes para a gente tirar algumas conclusões relacionadas até como será o futuro para os motoristas de carreta aqui no Canadá e em todos os outros lugares do mundo. Então bora lá, vem comigo, filhão! Bom, pessoal, saí de Moncton para Alberta, aí já chegando em Calgary, cidade muito top, uma estrutura fantástica. Chegando no aeroporto de Calgary, já fui direto para buscar a nossa super máquina, né? Essa caminhonete aí, ó, muito top. Essa é uma F-150 da Ford. Foi uma experiência única, né? Em Alberta é muito popular, todo mundo dirige caminhonete lá, então não teria uma opção melhor para mim fazer essa viagem, né? Mais no estilo de Alberta do que alugar uma caminhonete dessa aí. E fique atento aqui que no final eu vou te falar quanto que eu paguei para dirigir esse carro. Você vai cair para trás. Nem para dirigir um Fiat Uno aí no Brasil você consegue nesse valor. E é muito linda, uma máquina, caminhonete gigante. A minha Outlander fica parecendo um Fiat Uno perto dela. Essa visão da porta ali, ó, aquele rebaixo no vidro ali, ajuda demais a aumentar a visibilidade. A frente, muito linda mesmo. É muito tecnológico esse carro, você vai ver por dentro aí, né? Foi assim, muito bacana mesmo essa sensação. O espaço interno, tanto na frente quanto atrás, esse console maravilhoso, o câmbio, o sistema de navegação, foi um carro completo. E mais uma vez, altamente tecnológico, você vai se surpreender. 4x4, né? Não precisei. Muito espaço aí interno, não tinha aquela capota marítima, então eu tive que levar as minhas malas aí dentro, mas espaçosa, tanto para quem anda na frente quanto quem anda atrás. Muita visibilidade. Olha, muito espaço mesmo, né? Porta-copo na frente, ó, porta-copo aí atrás, porta-copo na frente, carregador wireless ali, o display, né, o painel todo digital mesmo. Fica até longe, né, para mim. Eu não consegui abrir a porta do carona porque eu sou pequenininho, então do lado do motorista eu não consegui, de tão grande que a bicha é. Teto solar panorâmico, olha esse teto solar, é muita claridade, você parece que tá tudo de vidro ao seu lado, assim. Um detalhe interessante, eu não tenho ressalto ali embaixo, ó, aonde tá a mala, então todo mundo que fica ali atrás fica com o pé retinho. Isso aí faz uma diferença muito grande, né, para quem viaja com muitas pessoas assim para longa distância, tá? Então, conforto total. Esse rebaixo do vidro ali, ó, perto da porta que eu falei. Internamente falando, mais uma vez, muito espaço, muita claridade. O teto surpreendeu. Foi assim sensacional, aprovadíssima, muito feliz, mais um sonho realizado. E bora lá falar para vocês sobre o carro. Então, pessoal, o que eu quero mostrar para vocês agora é o seguinte: o nível de inteligência, né, e de tecnologia desse carro. Olha só, eu estou aqui a 60 km por hora, estou nessa via secundária aqui, ó. Então, essa via, você pode ver que a faixa aqui amarela, a pintura, né, tá meio falhada, e na direita não tem uma linha branca. Esse carro aqui, o que é que ele faz? Ele tem um sistema que ele mantém você entre as linhas, tá? Esse é um dos sistemas que ele tem. Como que funciona? Eu aperto um botãozinho aqui para falar que eu quero ficar entre as linhas. E ele simplesmente fica dirigindo sozinho, tá? Porém, eu não posso tirar a mão do volante. Se eu tirar a mão do volante, ele já dá um sinal para mim colocar a mão, mesmo que ele faça a curva sozinho, tá? Aí o que que acontece? Nesse caso agora, do jeito que está aqui, ó, ele não funciona, porque ele não consegue ler as linhas que estão apagadas. E ele vai e avisa assim, ó: estou desligando todo o sistema. Acione aí. Assuma o comando. Mas é muito interessante isso aqui. Eu, assim, tô apaixonado com esse carro. O Joel dirigiu o carro também, ficou apaixonado com ele. E quando você tá na Highway Federal, por exemplo, você aciona um hands-free, ou seja,
a mão livre. E ele passa a dirigir sozinho, 100% sozinho. Você não precisa de ficar com a mão aqui nem nada. Você pode soltar a mão e ir embora. Só que aí tem um outro detalhe. Ele vai e pede para você, se você ficar olhando, por exemplo, ali pro GPS, ou se você ficar olhando pro celular, alguma coisa assim, ele fala para você manter os olhos na pista. Olha que interessante. Então isso aí é muito inteligente e ao mesmo tempo me trouxe um insight muito importante. E assim, para tranquilizar também muita gente. Por exemplo, tá muito falando que não vai precisar mais de motorista de carreta. Então, o que acontece? Se uma carreta tá vindo para um local desse aqui, como que ela vai vir sozinha? Não tem como, mesmo que tenha o motorista. E aí vem uma outra vantagem, ou seja, atenção. Se você dirige carreta hoje, foque nisso aí. Chegue aqui o mais rápido possível, meu amigo. Porque a hora que essas automações todas chegarem na carreta, você, olha lá, ó, ele já tá pedindo para colocar a mão, que eu soltei a mão um pouquinho, ó. Olha lá, ó, keep hands on steering wheel. Mantenha a mão no volante, ele me avisa. Então, quando você chegar aqui com a carreta, com a job off de carreta, você vai dirigir normal, igual você dirige aí, tá? Isso aqui é estrada ruim, viu, gente? Essa estrada aqui é a ruim da ruim da ruim mesmo. Aqui, ó, pra você ter ideia. 99% que eu andei hoje não tava assim. Mas foi bom aparecer isso aqui pra mim conseguir mostrar pra vocês. Então, sem a faixa, não funciona. Se tiver alguma marcaçãozinha que não está claro, que o computador, que as câmeras do carro não conseguem ler, ele não vai deixar você dirigir sem colocar as mãos. Então vai precisar do motorista. E voltando no motorista de carreta, aí, queridão, quando a tecnologia tiver tomado conta de tudo mesmo, aí você vai deitar e rolar, porque você vai estar na carreta simplesmente acompanhando. Você vai estar acompanhando a viagem ali, ó, porque você está na highway, tudo bonitinho, estrada federal, pista boa, toda marcada. Os carros estarão muito mais modernos, ou seja, vai ficar igual avião. O piloto simplesmente ele é para arrancar a carreta, para estacionar ela, igualzinho piloto de avião, decolagem e pousagem. Então tem um sistema que você dirige sozinho. Quando você dirige sozinho, você tem que estar na highway. Se você está na pista da highway federal, toda bonitinha lá, ele faz você soltar a mão para você dirigir sozinho, se você quiser, e manda mensagem aqui, hands free. Depois eu vou mostrar para vocês a hora que eu estiver na highway principal. Assim que a gente sai da highway principal, tá, que seria a BR principal, e entra numa pista secundária dessa aqui, ele desativa os hands free para você ser obrigado, né, a manter a mão, e ele liga esse sistema agora. Agora, nesse momento, ele já ligou o sistema para poder dirigir sozinho. Ele dirige sozinho, eu posso soltar a mão aqui que ele dirige, mas se eu soltar a mão, ele vai dar um sinal. Quer ver, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É, ó, ele já começou a falar, me colocar a mão. Eu tô sem a mão. Se eu parar, ó, ele manda assumir o controle. Aí eu tenho que segurar no volante e mexer nele. Deu uma mexidinha, aí ele volta e continua sozinho. Ele que tá dirigindo, mas ele exige que eu fique com as minhas mãos aqui no volante. Agora o que que eu vou fazer? Tô com a mão no volante, ele tá dirigindo, ele faz a curva, faz tudo sozinho, tá? Só que agora eu vou começar a olhar pro GPS aqui da tela do computador. Aí se eu ficar lendo ali, é tipo se eu estivesse vendo uma mensagem do celular. Se eu tirar o olho, ele vai mandar uma mensagem, quer ver? Para me manter o olho na pista. Vou contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 segundos ele mandou. Olhe para a pista. Então,
O negócio está num ponto, gente, de tecnologia surreal. Se uma carreta tivesse aqui, mesmo que ela fosse 100% autônoma, igual o pessoal fala aí do Tesla, aí ó, ele já falou para mim aqui, ó, que desligou. Tá desligado o sistema de reconhecimento de linha. Assuma o comando. Por quê? A linha já sumiu porque tinha uma sujeira ali, ó. Então, se eu tirar a mão aqui, ele vai começar a puxar pro lado, tá? Então, o que acontece? Se uma carreta tivesse aqui, nesses trechos que eu andei, por exemplo, sem as linhas, como que iria fazer? A carreta iria parar. Não tem como, entendeu? A pessoa fazer esse trajeto sem ter um motorista de carreta lá dentro. E outra coisa que ele faz, que eu fiz um teste aqui, eu fingi que tava fechando o olho, aí ó, vou fingir de novo, ó. Tô olhando pra frente, mas eu vou fingir, não sei se eu ficar... Olha lá, já mandou, watch the road, ele percebeu, tem câmeras, tem sensores que mostram que eu estou com o olho fechado, entendeu? E se eu continuar, ele faz mais barulho ainda. Então assim, é muito louco esse lance da tecnologia. Então essa caminhonete aqui é linda por fora e essa parte tecnológica aí é simplesmente sensacional. Esse teto solar é show de bola, é um teto panorâmico, né? É um carro muito, muito top mesmo. Tá fazendo uma média na highway, tá? Que eu tô andando mais na highway aqui, igual essa estrada, também considero estrada de viagem, que eu coloquei 105 km por hora e tô indo embora. Tá fazendo cerca de 9 km por litro. Ou seja, imagina uma caminhonete desse tamanho fazendo 9 km por litro. Tá lindo, tá ótimo, tá perfeito, né? Ainda mais em regiões como Alberta, que todo mundo fala que Alberta é caminhonete. Não tem jeito do albertano ou calgariano não ter uma caminhonete, porque é o estilo da província, é truck. Todo mundo fala isso. Então não tinha como, não tinha uma forma melhor, né, de eu fazer uma viagem aqui na província de Alberta do que nessa caminhonete, nessa F-150 aqui, que fiquei realmente apaixonado com ela. Pessoal, tava falando, ó, olha como que ele é autônomo. Faz a curva sozinho, tá? Tá dirigindo aqui, ó, as mãos soltas, vai fazendo a curva aqui, ó. Só que aí nessas ruas secundárias, ele pede pra gente colocar a mão no volante, olha lá, ó. Só pra você dar uma movimentadinha assim, ó. Aí você segura, você tá de volta no controle, né? Mas ele que vai controlando o carro, tá? Você tá aqui, ó. Ele só quer que você fica com a mão aqui. Quando some a faixa, ele desaparece o volantezinho lá, ó. Aquele volantezinho lá dentro, ó. Ali, ó. Aí eu tô agora, ó, com as mãos livres. Ele vai guiando, mas já já ele vai dar o sinal. Olha lá, keep hands on steering wheel, para me manter as mãos na direção. Se eu continuar, olha lá, assumo o controle, ó. Aí é perigoso ele parar. Eu não fiz o teste, não. E quando tá na highway mesmo, né, na federal, ele aciona um botãozinho ali e ele fala hands free. Ou seja, aí você pode tirar a mão total. Muito inteligente o carro. Tô assim, apaixonado com a caminhonete. Muito top mesmo. Lindão, lindão. Aí agora, filhão, ele colocou ali, ó. Mãos livres, ó. Hands free. Tá vendo? Agora eu posso ficar sem as mãos com o asfalto. Tá limpinho, novinho. E todo pintadinho. Aqui ficou top agora. É assim que funciona o carro. Olha lá, hands free. Aqui ele controla sozinho agora. É só manter o olho na pista. Pode tirar a mão. Ali, ó, Calgary. Bem-vindo a Calgary. Chegamos! Bom, filhão, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Inscreva-se no canal se você não é inscrito. Esmaga o botão do like se você já é. E vou revelar para você agora aqui, ó, para dirigir essa máquina, eu paguei $50 por dia, ou seja, aproximadamente 2 horas e meia de serviço você paga para dirigir uma nave dessa aí, beleza? Bora lá então?
Vou deixar dois vídeos aqui para vocês assistirem. Um vídeo falando sobre as mudanças recentes que o governo anunciou e o outro vídeo onde eu falo as expectativas aí, o que é que vai bombar, o que é melhor para você fazer nos próximos anos para conseguir chegar aqui no Canadá, beleza? Siga firme, não desista, porque eu não vou parar enquanto você não chegar no Canadá. Deus abençoe você, como sempre. Um abraço.